Olá, olá, você é meu telespectador. Me encontra aqui no Jardim Canadá e hoje você vai conhecer aqui o casarão de eventos. Você vai conhecer aqui o Marcelo, eu estou conhecendo ele e a história dele. E estou conhecendo a Renata, a bela Renata. Mas vem cá, o casal, eles trabalham com imóveis, trabalham aqui no Jardim Canadá, também lá no Alphaville, tem na MR. E tem uma história muito doida aqui que não dá para contar aqui, mas como é que surgiu esse casarão aqui? Na verdade, foi um bom momento que apareceu esse imóvel para mim comprar, sabe? Foi uma oportunidade única aqui no Jardim Canadá, que era uma casa muito velha, que os investidores que ofereciam a casa, eles não enxergavam esse potencial. Eu, como corretor, e não sou tão velho no mercado, eu enxerguei esse potencial. E em 2019 adquiri esse produto. Tem uma história que é antes da nossa, de uma outra família, mas quando a gente adquiriu o imóvel, o meu marido queria que ele fosse para um outro segmento. E a história é bacana porque nessa construção europeia, bacana, sólida, existia uma casinha de boneca e daí surgiu a ideia de ser um espaço de evento devido à casinha de boneca. Quando poderia ter sido abaixo, nós viemos e construímos esse belo espaço aqui. Que hoje está inaugurando aqui. Parabéns a vocês aqui. Estou vendo aqui o Clube do Chefe. E você pensou em quê? Uma casa de eventos que tivesse o quê? Todos os ingredientes. Sim. Para uma boa recepção, é isso? Sim. Né? Consegui agregar todas as possíveis possibilidades, espaços, desde criança, entre festas infantis, casamentos, corporativo, tudo num só lugar, né? Então, que hoje inaugura, em grande estilo. Em grande estilo, com muita garra, com muita determinação. Hoje a gente inicia um ciclo só de grandes alegrias. Fala um pouquinho desse projeto aí que você hoje inaugura aqui e diga esse passagem com todos os ingredientes aí de um grande evento, né? Música, decoração, tudo. Depois eu vou conversar com a Carla ali, ela vai dar detalhes aí. Mas muita alegria. Na verdade, nós fizemos isso aqui com muita alegria, né? Que nem você falou aí, com muito trabalho, amor, né? Dedicação, muito amor. Isso aqui tem uma história, né? Que nem eu falei, tem uma história. Então isso aqui é bem, eu fiz tudo com o maior prazer, as pessoas que me ajudaram aqui, eu tenho muitos amigos que trabalharam comigo, me ajudaram demais aqui, então eu devo obrigação a eles, né? E vem aí o fator de Deus primeiro, né? Deus quis que eu comprasse, quis que eu fizesse isso aqui, com muito suor, com muita dificuldade, e muita gente sabe da história minha, de onde eu vim, entendeu? E onde eu tô andando, então quer dizer que eu tô indo para um bom caminho. E fizemos esse espaço de evento, que eu acho que tem tudo a dar certo. Jardim Canadá hoje é um momento assim. Pois é uma referência. Né? De negócios para eventos. E nós montamos um negócio pequeno e ao mesmo tempo ele é grande. Porque ele é muito bonito, entendeu? Muita planta. É o que eles procuram depois da pandemia, eu vejo por isso. Ok, tem um espaço interno e externo. Isso é alegria hoje. Depois eu vou conversar com a Carla. O que você diria mais aí, agregando para esse momento de inauguração aqui? Muitos amigos chegados hoje aqui. Vocês têm um network muito grande aí, né? Sim, a gente está muito feliz hoje de poder compartilhar esse momento com todos os presentes e fazer desse lugar um lugar de sonho para todos. Parabéns para vocês. Obrigado. Vou deixar isso aí. Obrigado. Que Deus abençoe aí. Com certeza. E chega junto aqui. Já tem um site, já tem um contato? Já, qual tudo. Que é? Já tem aí, ou senão a gente põe nos caracteres. casarãoeventos.com.br. E Instagram, casarãoeventosmg. Ok. Chega junto. Carla Delfim, aqui travês, porque ela que é da usina de eventos, já trombamos aí em vários eventos e hoje aqui emprestando seu talento aqui para o casal aqui. Aqui, pelo que eu estou vendo aqui, com a sua devida assessoria, todos os ingredientes de uma grande festa estão aqui, né? Começar aí pelo buffet, conta aí para a gente quem que assina essa festa aí coordenada por você. Né? Exatamente, Paulinho, mais uma casa
né, o mercado de eventos aí, o trade, recebendo mais um espaço lindo, que traz o aconchego de uma casa, a irreverência de um quintal e a beleza de um espetáculo que pode transitar pelo corporativo, pelo social, até mesmo por eventos infantis. A gente tem uma área Kids muito legal. Mas para a gente inaugurar isso aqui, a gente trouxe excelentes fornecedores, que eu acho que o sucesso de um evento é justamente isso, né? A assessoria, o cerimonial funciona meio que com maestro, tem que ter uma boa orquestra, bons músicos. Então a gente tem aí um excelente buffet com a gente hoje, o Clube do Chefe, a decoração da Criare, os móveis da Avigue Decor, nós temos o Vini como fotógrafo, Yasmin na filmagem, a equipe de limpeza da ZCN e vários outros fornecedores, né, que a gente ficaria aqui, o pessoal da Best Produtora com duas bandas, mais o DJ Shell, o Baile da Adri e muitas empresas aí, né, e muitas empresas visitando a casa, que eu acho que isso vai ser muito importante para a Renata e para o Marcelo, abrindo a casa já com o trade, conhecendo, e a mistura aí com o tempero deles, com muitos amigos, né, com familiares, que traz também esse ar de aconchego, de família, que é muito importante para as nossas festas. Parabéns para você. Obrigada, querido. Beijo do titio. O que não falta aqui é a gente que mexe com o setor imobiliário aqui. Diga aqui a Suzley, não é Suzley, é Suzley Cardoso, que diz que já me viu muito ali na Cespis. Estou fazendo o quê? Eu só fui rezar no lá. No churrasquinho, no churrasquinho. Não, então foi na missa é, ali. No Orival. Não, não é, sim, ó, um abafucado. Vem mas cá. Eu estava trabalhando, você estava no lazer. Mas hoje você também não está trabalhando, você está curtindo aqui. Lazer. E você é uma testemunha da história desse casal aqui, né? Sim, casal, né, que eu adoro, com muito carinho, né, faz parte do meu percurso do mercado imobiliário, né? O Marcelo, mas a Renata, eu conheço eles desde 2015, vem batalhando, lutando e agora está realizando mais um sonho, né? O que você acha? Eles abriram aqui uma janela, uma porta para o dia a dia do corretor de imóveis? Também. Espero que é uma coisa mais também pesada, né? O que é um jardim? É aí nós estamos no jardim aqui. O que é um jardim de infância? Não, um jardim do Éden aqui, é isso? É um mix, né? Um mix de entretenimento. Eu acho que é importante para o Jardim Canadá. O Jardim Canadá é bem pulverizado, né? Uhum. São vários ramos de segmento. E o casarão ficou maravilhoso, com a cara deles mesmo. Jeitinho, cabe, tudo com carinho. Exatamente, o segmento de vocês também é muito festeiro também. Muito festeiro, é, fazer eventos, lançamentos. Confraternização. Final, né, de ano fazer agora. Chamado um cliente, apresentar um produto, tem tudo a ver, tudo. Gostou a ver. De decoração? Maravilhoso, é a carinha deles. Acompanhou? Acompanhei. Passo a passo. Meu marido também trabalhou com eles aqui, né, como prestador de serviço, tá todo mundo envolvido. Minha filha vai casar aqui também, vai tá? Também? Vai, ano que vem, se Deus quiser. Amor, é lindo. E vou fazer o pós 15 anos da minha filha aqui também. Lado a lado, né? Lado a lado. Então deixa aí, deixa o voto aí pro casal aí, então. Ó, eu desejo tudo de bom, todo sucesso do mundo, mais ainda, né, que eles já têm, muita prosperidade, e é isso, precisar de mim, tô sempre aí como amiga, né, como chega cliente, junto, como corretora, como tudo. Vem comigo. Vem comigo. Okay.